Oi, gente, tudo bem? Vamos iniciar mais uma videoaula para os alunos aí do terceiro ano. Como sempre, vamos iniciar nossa aula fazendo a correção da atividade da aula passada. Então, pede que vocês peguem o livro de vocês e abram aí na página 51 do livro de português. Na página 51, a gente vai fazer a resposta sobre o textozinho que vocês foram ler. Então, primeiro a Pro vai ler o texto para vocês e depois a gente faz a correção sobre esse texto aí. O texto diz: Vida de piolho. Era um piolho chamado Godofredo que gostava de filosofia. Ele vivia pensando nos dias, pensando nas coisas, pensando na vida. Pensava se valia a pena ser piolho, se fazia sentido morder os outros ou não. Morder ou não, eis a questão. Godofredo era um piolho muito cabeça. Ele ia pulando de criança em criança no pátio da escola e cada noite dormia numa cabeça, num travesseiro, numa cama, numa casa diferente. Godofredo gostava daquela vida animada, ora aqui, ora ali, e tinha juízo bem claros a respeito das pessoas. Para eles, elas eram como palito de picolé, como colunas de prédio, como pernas de cadeira. Pessoas eram só partes de baixo que serviam para apoiar as melhores partes que ficavam em cima. E o mais incrível é que as partes de cima pensavam, e cada parte de cima, apoiada na parte de baixo, pensava de um jeito diferente. Godofredo ouvia várias histórias por onde passava e aprendia tudo muito rápido. Até que um dia, depois de muito pensar, chegou a uma conclusão. Mas esta vida de morder a cabeça das pessoas não me dá outra opção. E resolveu viver uma vida diferente. Acontece que Godofredo só tinha a parte de cima para viver em uma vida de pessoa. Ele ia precisar de uma parte de baixo e começou a procurar uma parte de baixo que combinasse com ele. Alfinete? Não, alfinete fura. Palito de fósforo? Queima. Bola de gude? Ele ia ficar muito gordo e podia rolar até a ladeira abaixo. Só depois de procurar uma parte de baixo pelos 4 cantos do mundo, Godofredo descobriu que a melhor parte de baixo era a que ele tinha, a cabeça das pessoas. A partir de então, passou a ver as pessoas como elas são: cabeça, corpo, membro e piolho, e ficou muito orgulhoso dele próprio. Então, vamos responder agora nossas perguntas, com base nesse textinho que a Pro leu. Quem era Godofredo e do que ele gostava? Um piolho que gostava de filosofia. 2. Releia o primeiro parágrafo do texto e copie a frase que resume o drama vivido por Godofredo. Então, o drama dele era: morder ou não? Eis a questão. No 3. Numere os fatos de acordo com a história. Então, no terceiro quadradinho, a gente vai colocar o número 1. É a primeira coisa que aconteceu na história. No último quadradinho, vamos colocar o número 2. No quarto, o número 3. No primeiro, o número 4. E no segundo, o número 5. Essa é a sequência correta dos fatos. Então, como vai ficar a numeração? 4, 5, 1, 3, 2. Quarto, qual era a opinião de Godofredo sobre as pessoas? Marque com um X a alternativa correta. Então, aqui a gente vai marcar o primeiro quadradinho, pula o segundo, marca o terceiro e o quarto. Quinto, de que Godofredo precisava para viver uma vida de pessoa? De uma parte de baixo. Sexto, depois de tanto procurar, o que ele descobriu? Que a melhor parte de baixo ele já tinha, a cabeça das pessoas. Sétimo,
Complete as frases com as palavras do vocabulário do texto. Na letra A, assistiu a um espetáculo incrível. Letra B, não tenho juízo a respeito do jogo de ontem. C, tive de fazer uma opção entre um sanduíche de atum e um de frango. Vira a página aí, agora a gente vai fazer a atividade sobre sinais de pontuação. O primeiro aqui diz: escreva as frases abaixo no seu caderno, substituindo os códigos pelos sinais corretos. Então, a primeira frase vai terminar com um ponto de interrogação. Quem descobriu o Brasil é uma pergunta. A segunda, da letra B, vai terminar com um ponto de exclamação. Que bom que você veio, a pessoa está admirado. A última frase aqui na letra C, meu pai chegou ontem, ponto final, estou fazendo uma declaração. Página 53, vamos aí para cima aí, ó, aqui no 2. Escreva no quadrinho o sinal de pontuação mais adequado para a frase. Na letra A, a gente vai escrever uma interrogação, que é o ganchinho com pontinho. Na letra B, o tracinho com pontinho. Na letra C, eu posso tanto fazer o tracinho com pontinho ou a interrogação. Vou escolher um dos dois aí. Pode ser tanto uma frase exclamativa como interrogativa. Letra D, vamos fazer um tracinho com pontinho, uma exclamação. E na letra E, uma interrogação. Terceiro, observe a ilustração e crie uma frase afirmativa, uma frase negativa, uma exclamativa e uma interrogativa. A prova vai dar alguns exemplos para quem não fez, mas para quem fez, vai deixar de acordo com o que fez na frase. Eu posso escrever assim, ó. O cavalo dorme em pé, ponto final. O cavalo não dorme em pé, ponto final. Olha um cavalo dormindo em pé, ponto de exclamação. O cavalo dorme em pé, ponto de interrogação. Então, perceba que a prof fez a mesma frase com entonações diferentes. 4. Transforme as frases afirmativas em frases exclamativas. Então, estou afirmando, agora eu vou colocar de uma forma onde eu estou admirado, né, surpreso. Então, a festa está animada, pode ser assim, que festa animada? Ou como a festa está animada? E no final bota a exclamação. Na letra B, a maçã está saborosa. Aí a gente pode escrever, como a maçã está saborosa? Ou que maçã saborosa? Todas vão terminar com um ponto de exclamação. 5º, escreva perguntas para estas respostas usando as palavras onde. Observe o modelo. Eu comprei laranja na feira. Onde você comprou laranja? Então, a frase agora é: os livros estão na estante. Eu posso colocar: onde estão os livros? Mariana guardou a chave no chaveiro. Posso escrever: onde Mariana guardou a chave? Então, lembra que como a gente está fazendo uma pergunta, no final vamos precisar colocar aí, né, o nosso ponto de interrogação, que é quando eu faço uma pergunta, eu preciso colocar o pontinho de interrogação. Vamos voltar para o início da atividade, vamos colocar a data de hoje da correção e depois vamos pegar o nosso livro de ciências e vamos falar hoje sobre som e vibração. Então, vamos aí, deixa eu pegar aqui a página para dizer para vocês, onde vocês vão encontrar esse conteúdo. Na página 400. Então, lá na página 400, vamos encontrar esse conteúdo aí, ó. O som e a vibração. É o conteúdo de hoje dos alunos do 3º ano. Então, vamos descobrir o que é isso, gente. Por que a gente vai estudar esse conteúdo aí? Ó. Sua voz, uma música, um violão, o ruído de uma panela que caiu no chão e outros sons são diferentes tipos de sons que vocês podem escutar. O
som depende de dois fatores para acontecer. De uma fonte de vibração, para onde origina as ondas sonoras de um meio, para a propagação dessas ondas sonoras. Então, a gente precisa aí de uma fonte de vibração para dar origem às ondas sonoras e de um meio para a propagação dessas ondas sonoras, para que a gente possa aí produzir o quê? Produzir o som. Nós percebemos o som graças à orelha, que recebe as vibrações e as envia para o cérebro, para que o cérebro interprete e armazene esse som. Então, quando acontece a vibração que produz aí a nossa onda sonora, a nossa orelha, né, essa parte de fora da nossa orelha, ela recebe o som, ela capta o som, a vibração, manda esse som para o nosso cérebro e lá no cérebro ele vai interpretar do que é o som e armazenar aquele som ali para que a gente lembre. Então, se está acontecendo ali de cair uma buzina de um carro, né? Buzinou o carro, buzinou ali, produziu uma onda sonora que propagou, nossa orelha captou aquele som, enviou para o nosso cérebro e o cérebro interpretou que aquele som é produzido por uma buzina, porque a gente já escutou, ele já armazenou e a gente já sabe do que se trata. Existem sons que não têm harmonia. Nesse caso, as ondas não são organizadas. Outros sons que têm harmonia, nesse caso, as ondas sonoras são organizadas. Então, existem alguns sons que não têm as ondas organizadas que o nosso ouvido humano não é capaz de escutar. Mas já quando essas ondas são organizadas, elas são captadas pela nossa orelha e transmitidas para o nosso cérebro, né? Quando a gente consegue perceber. Os instrumentos musicais são aparelhos inventados para produzir sons que formam as músicas. Então, eu consigo ali produzir vibrações sonoras, ondas sonoras, quando eu toco um instrumento musical. Estou tocando ali um instrumento musical e nesse processo de tocar, eu estou produzindo ondas sonoras, que são captadas por quem? Por nossa orelha. Nos instrumentos de sopro, a pessoa sopra um tubo fazendo o som vibrar. Então, quando eu toco um trompete ou uma flauta, eu estou ali soprando naquele tubo e quando eu faço esse processo de soprar, o que acontece? Eu produzo um som, porque acontece ali uma vibração, produzindo ali ondas sonoras. Os instrumentos de corda, o som é produzido pela vibração da corda. Então, quando alguém toca o violão, o fato de estar ali batendo nas cordas do violão está produzindo o quê? Está produzindo ondas sonoras, né? Vibrações sonoras. Nossa voz, a voz humana, é produzida também por vibrações de membranas elásticas chamadas de pregas vocais, localizadas na nossa laringe. Então, quando eu estou falando agora com vocês, eu estou aqui produzindo som, é graças a minhas pregas vocais, né? As pessoas que têm problema nessa parte aí das pregas vocais não conseguem falar, como é o caso das pessoas que sofreram algum tipo de acidente, por isso impossibilita a voz, né? As pessoas perdem a capacidade de falar, de produzir, né, ondas sonoras, vibrações sonoras. A língua, a cavidade bucal e a musculatura do tórax podem ser movidas para modificar a voz. Então, às vezes a gente está contando uma historinha, né? E aí a gente quer fazer ali tipo a voz do lobo, a gente engrossa a nossa voz. Então, quando a gente faz isso, é graças ao quê? A nossa língua, né, a cavidade da boca e também a musculatura do nosso peito. A gente ali
modifica a voz utilizando esses órgãos. Então, quando eu modifico para dar entonação em alguma coisa, eu consigo fazer isso graças a esses órgãos aí. As cavidades da face, o nariz e o tórax amplia a voz e funciona como caixas sonoras. Os sons dos animais, né? Os animais, eles não produzem a voz, né? Eles não conseguem falar, com exceção aí do papagaio, que consegue produzir alguns sons humanos, porque ele possui aí também um mecanismo, né, que os outros animais não têm. As aves produzem som por meio das vibrações de um grupo de membranas localizado na base da traqueia, né? Então elas fazem aquele som, cada passarinho tem um som diferente, porque essas vibrações aí passam por esse órgão neles, chamado de traqueia. Os sapos, as rãs e as pererecas produzem seu coachá na laringe, né? Então, eles fazem aquele barulho que é utilizado para quê? O barulho desses animais aí. É utilizado também para atrair a fêmea, né? Ele amplia o som por meio de uma grande bolsa ou sacos que formam utilizando, né, um papo. Ele incha um papo e ali ele amplia o som do coachá dele, e esse coachá, a ampliação serve para quê? Para atrair a fêmea, né? Ele quer chamar ali a parceira dele quando ele faz isso. Mesma coisa as aves, né? Principalmente as canoras, utilizam seu canto para atrair a fêmea, para ameaçar o rival ou outras aves que invadem o território dela. Os grilos produzem o seu criquilar, raspando as partes duras de suas asas umas nas outras, como um reco-reco. Esses sons são utilizados para atrair as parceiras. Pernilongos produzem som pela vibração intensa de suas asas durante o voo. Então, aquela zoadinha irritante, né, que a gente escuta na muriçoca, é feita por quê? Porque eles batem as asas ali com tanta intensidade que acaba produzindo uma vibração e a gente consegue escutar aquele deles irritante. Mas isso é permitido em função do quê? Na audição, né? A orelha externa é a nossa orelha. Essa aqui fica fora do nosso corpo, né? Que com o pavilhão auditivo capta o som que passa no canal auditivo até chegar ao tímpano. É um órgão interno, quer dizer, dentro da nossa cabeça, onde começa a orelha média. A orelha média tem início no tímpano e é quando o som chega a essa estrutura, ela imediatamente transfere esse estímulo aos ossículos que fazem parte dela, o martelo, a bigorna e o estribo. São 3 órgãozinhos que a gente encontra dentro do ouvido. Também na orelha média há um canal flexível chamado de tuba auditiva, que permite a comunicação com a garganta. E é neste canal que ocorre a regulação da pressão em nosso ouvido. Então, a garganta e o ouvido, eles têm uma ligação íntima um com a outra, né? Às vezes, quando a gente está gripado, que coloca muita força assim para limpar o nariz, a gente até sente na garganta, né? Por quê? Porque existe essa ligação entre uma e a outra. Então, qual vai ser a nossa atividade de casa hoje, terceiro ano? Sobre esse conteúdo aí, o som e a vibração, né? Nossa atividade vai estar aí no livro, na página 403 do livro de vocês. Então, a gente vai ficar por aqui na nossa aula e na próxima a gente retorna com a correção desse conteúdo.